Hoje é dia 11 do ano, meu Deus tá te exalando. A galera mudou no quadro, mas é o destaque do ano. Respeita a luta do lado, aqui eu sou que meu fim é rosa. Vai sustentar o barulho, que só na mão pelas portas. Quando me vê, pede atrás, pede as duas portas da casa de show. Hoje o mundo girou, vivendo na melhor fase. Que é isso, mano? Hoje não tá de nada pra perder.